Olá, saborosos, saborosos, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou desossar uma galinha. Já vou falando logo que eu desosso uma galinha, mas talvez eu não vou tirar os ossos de acordo com o especialista nisso, né? Eu posso começar por aqui, tanto faz. E o negócio aqui é tirar os ossos. Tirar os ossos, tá tudo certo. Ó, começar aqui, que aqui é mais fácil. Aqui, ó. Eu cortei aqui na junta. E o que que a gente sempre tem que pensar? A gente não pode danificar a pele, né? Por quê? Porque a gente quer que fica no formato do frango, né? A não ser quando a gente corta ele todinho e a gente enrola. É outro jeito também. Mas aqui eu quero que ele fica no formato de frango. Aí eu vou cortando aqui toda a cartilagem dele, ó. A gente dá uma forçadinha aqui, ó, pra descer a carne. E assim a gente vai. Ó. Já tá aparecendo muito bem o osso aqui. Ó. A gente tira. Aqui eu corto isso aqui. Eu gosto de deixar essa partezinha aqui para depois encher de farofa e não ficar soltando. E aí a gente continua. Aqui tem a sobrecoxa e a gente vai tirando, gente. Simplesmente tirando os ossos. E a gente vai raspando mesmo aqui, ó. Chegando aqui embaixo, a gente destronca e tira. E a gente vai indo, gente, tirando os ossos. Já vem aqui para a parte de cá, sempre por dentro, né? Porque a gente não quer danificar a pele do frango. Olha aqui, pessoal. Tem uma parte que é tão facinho de fazer que a gente não precisa nem fazer aquele malabarismo todo. Olha. Aqui, ó. Como eu gosto de deixar essa pontinha do osso aqui, ó. Só venho aqui e corto. Tirando essa pontinha pra gente não se machucar, né, na hora de comer. Agora já tô aqui, ó, cortando aqui essa parte aqui da cartilagem das costas. Eu não tenho ordem não pra tá tirando os ossos, tá, gente? Igual eu falei pra vocês, né, que eu não sou especialista nisso, mas eu faço. Então, eu vou aonde o osso tá perto de mim, no caso, sabe? Tirei as coxas, esse daqui tá perto da faca, tô indo nele. E assim vai. Aqui, pessoal, já cortei a parte aqui das costas dele. Já tirei a sobrecoxa e a coxa do outro lado. A daqui vocês viram, eu fiz da mesma forma. E aí eu praticamente vou virando meu frango aqui do outro lado, né? Dos avessos. Ele vai virando pro outro lado. Então, e aí eu vou assim, gente. Vou descarnando perto do osso e ele vai virando ao contrário aqui. E aqui eu vou descarnando também a parte do peito. Pronto, pessoal, já descarnei aqui a parte de trás até embaixo, ó. Pronto, aqui eu puxo, vem o pescoço, ó. Agora vou continuar aqui na frente, que é a parte do peito. Aí vai ficar as asas. Depois é só tirar o osso das asas.
Aqui, pessoal, ficou só preso aqui mesmo pelas asas, tá vendo? Pronto. Praticamente tá desossado. Aí a gente vai tirando aqui, desossando as asas. Já tirei aqui a coxinha da asa, ó. Todo o osso tá aqui, ó, gente. Tá vendo? Agora a gente vai vendo onde tem algum ossinho, né? O vezinho da ponta do peito, ó. Não sei como é que chama esse aqui. E a gente tira. Aqui, pessoal, a pontinha da asa eu não tiro, tá? Só vou tirar mesmo aquela parte da coxinha da asa, tá bom? Ó. A gente vai raspando assim, ó. Cortando as cartilagens. Soltou. Assim eu vou fazer no outro lado também. Do mesmo jeito. Sempre cortando mais para perto do osso do que pro lado da pele, tá? Pra quê? Pra gente não danificar a pele. Prontinho, gente! Olha isso! Olha, pessoal, como que ficou. Parece que nem vai virar um frango depois, né? Mas vai, porque ele tá do lado ao contrário. Pronto, gente. Aqui eu vou fazer a higienização dele pra gente temperar. Aqui, pessoal, eu tô colocando uma colher de azeite, tô colocando aqui 4 dentes de alho, uma pitada aqui de pimenta do reino, 2 temperinhos pronto, mas aqui eu sei que tem gente que torce o nariz, mas é assim, é opcional, tá? Vocês podem colocar só o alho e o sal. Aqui também, pessoal, eu vou colocar 2 laranjas. Ó, tirando a semente, podia ter colocado na peneira, podia, mas estou fazendo aqui na hora para vocês. Eu gosto do saborzinho da laranja. Quem não quiser colocar, não precisa, tá? Pronto, minha gente, tá aqui. O temperinho, eu já coloquei também o sal aqui, ó. Tem meia colher de sopa de sal. E aí eu vou passar essa mistura aqui, ó, no meu frango, na parte de dentro, né, gente? Dessa forma. Aí, pessoal, o que que eu vou fazer agora? Vou desvirar ele. Lembrando que eu já higienizei ele, eu lavei. Tem gente que não lava, né, gente? Mas eu sou acostumada a lavar. Telzinha. Prontinho, gente. O que que eu vou fazer? Vou colocar aqui dentro. Ó. Aí eu vou deixar ele assim bem besuntado. O que que eu vou fazer agora? Eu vou rechear ele com farofa. Aqui na panela eu coloquei 3 colheres de azeite e 300 gramas de bacon picado. Aí eu vou fritar aqui. Pra depois a gente colocar o restante dos ingredientes. Agora, pessoal, eu já fritei aqui. Aqui eu tenho um gomo de calabresa. Essa daqui é paio. E tem uma cebola picada. Eu vou colocar aqui. Agora também eu vou colocar 2 dentinhos de alho amassado. Eu vou deixar fritar a linguiça com a cebola e o alho.
Aqui eu tenho 2 colheres de manteiga, 2 colheres de sopa. Coloquei nesse colherão aqui, mas é 2 colheres de sopa de manteiga. Agora eu vou colocar 100 gramas de milho verde, que eu gosto muito, 50 gramas de passas e 50 gramas de azeitonas picadas. Vou jogar tudo aqui. Vou mexer. E aqui eu tenho 300 gramas de farinha. Aqui eu tenho farinha normal e aqui eu tinha um pouquinho de farinha da York. Aí eu tô colocando aqui junto. Agora, pessoal, eu vou pegar e vou colocar aqui pra gente rechear. Eu vou recheando aqui, ó, né, a asinha, até chegar nas coxas, as últimas partes. Então tá aqui nossa farofa. Olha, a gente vai rechear aqui as partes, vai enfiar com a mão aqui, ó. Eu coloco a minha mão aqui dentro, ó, e vou empurrar a nossa farofa para as asas. Aqui, em Coletivo do Espírito Santo, pessoal, o pessoal pede muito esse frango, muito mesmo, tá? Olha, pessoal, eu tô recheando agora a parte das coxas, ó. É só empurrando mesmo, tá, gente? Recheando, ó. Já recheei as asinhas. Agora eu vou rechear esse daqui deste lado. Agora, pessoal, já recheei, ó, tá bem recheadinho, vou costurar aqui. Gente, quando é pra mim mesmo em casa, eu nem costuro, tá? É, esse é pra mim mesmo, mas só que eu vou costurar pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, aí é só costurar, eu tô costurando com linha mesmo, normal, e uma agulha, nada além. Aqui, pessoal, eu já tô finalizando essa parte aqui, ó. Olha. A gente vai costurando, gente, literalmente. Aí, pessoal, eu vou deixar nesse tempero, tudo certinho aqui na geladeira, tapadinho, plástico filme. Amanhã eu vou assar e vou mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Aí, pessoal, na hora da gente servir, a gente tira, né, a linha. É só puxar que ela sai tranquilamente. E aqui, pessoal, eu vou cortar. Prontinho. Aqui, ó, eu amarro aqui com barbante, pode ser com linha também. E deixo as asinhas dela bonitinha aqui assim, ó. Aqui, pessoal, a parte do pescoço, eu enfio essa gordurinha aqui pra dentro e nem preciso costurar. Agora eu venho aqui e vou amarrar aqui. Prontinho, pessoal, tá aqui o nosso franguinho, olha. Que lindo. Aqui eu vou colocar o temperinho que ficou aqui, gente, ó. Vou jogar aqui por cima. Caldinho da laranja, o alho, ó. Aí, pessoal, amanhã eu vou pegar e vou colocar umas batatas aqui pra cozinhar junto, passar junto. E vai ficar top. E agora ele vai pra geladeira. Passar um plástico aqui, deixar essas luvas, ó.
Aí vai pra geladeira, vai pegar todas essas gostosuras que tá aqui. E amanhã a gente assa ele. Depois eu falo pra vocês como que ficou, hein? Prontinho, gente. Aqui, pessoal, eu já vou levar o meu frango ao forno. Eu cortei 3 batatas grandes em rodelas e coloquei aqui, ó, passei no temperinho e coloquei aqui. Vou colocar o papel alumínio, deixo 30 minutos com papel alumínio pra ele cozinhar por dentro, né? Aí depois só vai dourar, tá bom? Olha, pessoal, ficou assadinho o nosso frango. Olha só, gente, que delícia. Ficou 1 hora no forno. E agora eu vou cortar aqui um pedaço para vocês verem como que ficou. Amassei isso, gente. Olha isso. Que top. Olha isso, pessoal. Que delícia. Gente, eu vou terminando esse vídeo por aqui. Mandando um beijo especial para vocês. Dê bastante like, que esse vídeo merece, gente. Compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo, gente. Um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau!